Subscribe the channel, guys. Subscribe the channel. I deserve it. Let's go, look at this. So AM, let's go, let's go. AM! AM! Oh my gosh, what was that? Oh my gosh! AM! Full time. Oh! Oh no! What the heck? Shit. Oh! What? Oh no, we're gonna die. No, we're not. Well.
Boom. Let's go! Don't get my loot. Don't get my loot. The healers heals a lot. And you separate him from the healer. Bro, see, they are so strong. Why back? Ela acaba trocando com aquela bronca. Eu tô com dois aqui, estão dois na merda aqui. Não, pô, tu pode, podia sair, viado. Ah, tá, tu tá com peito. Não, pode sair, pode sair.
tem um cara aqui. Um tanque. Tem um tanque e um healer. O healer morreu, o tanque... Respeita, mas que você vai matar assim? Olha, caralho, BKzão, minha esposa vai buscar. Look, my wife went to pick it up. BK for me, guys. What amazing wife I have. What amazing wife I have with fries and everything. Oh my gosh. Caralho, que delícia. Um BKzão, BKzão. Oh my gosh. Caralho, que delícia. Minha esposa foi buscar um BKzão pra mim, ó. Que delícia, viado. Oh my gosh.